da noite, certo? Encosta pra cá. Thor! Oh! E ele não batalha sozinho, então encosta pra cá. Pauê! Oh! Ah, porra, é o rap nacional, hein, rapaziada? Cuidado. Só relembrando, MCs, será 30 segundos, certo? A edição. Mas o que? Bate bom? 30 segundos. Você controla aqui, ué? Sim. Deixa o celular aqui, fica mais acessível pra mim. O bagulho pegar fogo, certo? Vem gerar com a mão pro lado, vem gerar com a mão pro lado. Quem começa na voz, certo? Bora passar aquela máxima energia. Estamos em poucos, mas somos bons, certo? A porra. Aí, então vem geral, vem geral. Uou! Faço rap de verdade, sempre que é interessante. De Corinthians eu tô lembrando do jogo onde o Obina pisa, o Ronaldo é coadjuvante. Dessa forma, mano, porque eu sempre vou com uma calma. Natural igual fauna, o rap é minha alma. Eu vou levando, mano, do verso e tal. Eu sou do Coringão, mano, orgulho nacional. E faço um freestyle aqui brutal. Não sei se é palmeirense, mas faltou o mundial. Barulho pra esse round, família! Daquela forma pra eu sair com vontade. De quem começou pra quem terminou, barulho para as rimas de Thor. Computado diferentemente, barulho parece mais de Pauê. É isso, Pauê, 1-0, mas tudo que vai. Volta! O que vocês querem ver? Sangue! Então, mancha. Aí, só pra confirmar, a gravação tá boa aqui? Tá. Tá suave? Tá só suave. Tá complicado aqui porque o grave da caixa tá fazendo a câmera. Ah, não, sim. Mas mancha. Aí, daquela forma, pro DJ soltar o beat, vem geral com a mão pro alto. Vem geral. Solta o beat, DJ. Porque, mano, isso vai me deixar em pé todos os dias. Porque o mundo é uma hipocrisia. Cê falou que até faltou o mundial. Eu mando rima boa sempre pra elaborar. Em cima da base eu me sinto Tony Montana. O mundo sempre foi meu, só não soube conquistar. Entendeu? Como é que eu tô matando esse MC? Cê
sabe que agora hoje eu vou fazer fluir. Escutei MC da na minha poesia. Se eu for embora, nunca vai ser com a mente com a mão vazia. Sacou? Como é que eu vou fazer nessa parada? Tony Montana, cê sabe que o freestyle percebemos. Até porque, meu mano, vemos. Até porque, Tony Montana, do pó viemos e ali retornaremos. Matando esse cara em cima da batida. Cê não entendeu porque agora seu rap é pouco. Até porque Tony Montana ali pro Scarface. Você é Manuel Gomes, por isso eu soro seu coco. Terceiro! Concorda, é isso? Então é isso, certo, rapaziada? Daquela forma pesadelo. Aê! Quem que é terceiro de qualidade? Grita sangue! Então vou soltar o beat daquela forma. Vem geral com a mão pro outro, rapaziada! Vem geral com a mão pro alto. Aê! Vocês vão responder aí pro senhor. Não é mais certo. Isso é batalha da Chico. O senhor não amar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Isso é batalha da Chico. E o senhor não amar. Vai matar. De verdade, sabe que essa é a minha labuta e minha luta. Lembra que eu falei em cima do primeiro verso que você não é humano inteligente? Eu sou Tony Montana. Se o Mike tá na minha mão, eu olho pra sua cara e falo assim: hello, my little friend. Mano, eu matando esse cara com quatro versos. Freestyle que eu converso, só perverso em rima. Sinceramente, que eu tô matando, tô improvisando. Sabe que essa é minha autoestima, mas Tony Montana é o meu truta. Sabe que eu tô fazendo freestyle agora que não consome. Eu preferi ser o Tony Montana do que senhorita Morello presa ainda o Corleone. Passou, certo? Aê, pra próxima fase. Muito barulho pro Pauê, família!